Governo Cidade Clorifila, família Sanulo Resinrua, Basira Nihela Fateng. Família Sanulo Resinruanesa é vítima de desastre natural, nem acontece em Fulan Gabriel Tinancotok. Desastre natural nem acontece em Lorong Hat Fulan Gabriel Tinang Rio Lorong Resinida. Resulta comunidade umakain rihuntol resin maka evakua basentro evakuasong limanu resin tolu ia teritorio nasional tambah umah hitang estragus total. Tuir dadus nebe sekretario estado protesan civil rekonya, familia nebe afetado banuna saung ne, hamutuk umakain rihun ruanun resin lima, usi numer ne vitima afetado balung guvern resolve on, odifo material konstruksaun no orsamento mang de obra, webe balung sedauk. Desastre momento naba, ia dili ta establece centro evakuasong limanu resin. Limanolo Resintolo, o Limanolo Resintolo nene ita consegue concluir taka Limanolo Resinida e la rua. E la rua neste momento se existe. Denema que a escola básico central a Canu Nujera e moço esse restaurante Mitiau. Esse restaurante Mitiau tinha uma caia em tolo, se uma caia em tolo, o membro da família vamos ensinar. Sim, existe ela. E além de Denemos, a Canuno, a família Cia e o membro da família de Manu Resilino. Cirané, incluímos a Cira beneficiária a Tubarreta na recuperação, já tinha em 2021, e o total, uma nova estragos, e a território nacional toma, que é Rihun Lima. Atos tolo limanores em rua. Quando nem a quita proteção civil, lori minha competência na PM que lei distribui, fosse lei segurança nacional e lei proteção civil, como decreto lei número 7, e taona halona distribui apoio de recuperação da família Sira, fosse Rihun Lima, atos tolo limanores em rua, e taona apoio matéria de construção, baona Rihun Rua, atos sítios, sanores igual. E ela Rihun Rua atos nem tolo resenhado. Tamba sama Rihun Rua atos nem tolo resenhado será que for. E baseado na lei de proteção civil, artigo 21, colhe com a autorização de raio. E Yanabá menciona claro que a lavele por recuperação vai falar e a área nevema que afeta para o futuro desastres naturais. Inclui oito animais que e ele sempre evocação urbana. Diretor-Geral Proteção Civil Ismael Babu Hateten, Governo Mos, se identifica vítima Sira Nebe, ela ia fatem risco antes do apoio material construção. Governo, Lius Proteção Civil, a autoridade municipal dele, a aproximação, consegue e telor e tem família nem no lorecim, filha do município. Também é dele, Sira Raileia e Sira Halo Uma e a município. Inclui o Rewa. E família Lobo Kira Nebema que agora menciona se ela Rihun Rua Resin, Nebema que agora ia ela centro de evacuação, no MOS e Sira Nebe agora ia ela área de risco para desastre na Nessa Tastul, Mota Comoro, Fogololo Sira Ne, Ita Silavele Fole Recuperação, Tambanava identifica área de risco para desastre futuro. Terdaru susi proteção civil, hahu fulan janeiro tau fevereiro tinang riuroron resin ruane, emanang nen maklakon vida, no uma kain sanulu maketang estragus tama desastre natural. Orsamento nebe governo aloka ba recuperasong vitima desastre natural nebe akontese lorong hat fulan abril tinang riuroron resin ida hamutuk milyang ruo resin. Abraham Amral, Clementino Maya, GMN.